Sociedade Z, Yujiro versus Hekaya, o ogro voltou, o Baki capítulo 123, bora lá! Galera, saiu o capítulo 123 de Baki e eu traduzi do coreano. Como eu disse no vídeo Enfim. passado, eu não tenho domínio sobre essa língua, então pode ter erros aqui. Se você conhece de fato o coreano, por favor, se sinta livre para corrigir abaixo. Bom, vamos lá. O capítulo começa com o Yujiro Hama caminhando pela Caiu o Júlio cidade. depois de Lá o tanto tempo, narrador hein? dizia que mesmo que fosse apenas isso, as pessoas não podiam segurar seus pescoços e olhar para aquele cara era automático. E de Inevitável. repente ele começava a plantar bananeira. Do nada. Todos se mostravam confusos com aquela situação. Ele voltava a caminhar normalmente e as pessoas diziam que ele era enorme. Porém, o ogro não estava fora do padrão. Ele A não tinha porra, mais mano. de 2 metros. Talvez ele nem chegasse a tal tamanho. Um homem alto apenas. Porém, a sua aura Eu sou quase do explodia. tamanho E o dele. narrador continuava a contar. As pessoas viram um cara com uma altura que digamos que seria natural. Porém, ele era totalmente fora do padrão. Uma aura envolvia o contorno daquele homem. Ele exalava orgulho, ferocidade. Aparentava que mesmo se o acertassem com um bastão, com toda a Bastão força quebrava, né? seria inútil. Ele era como uma árvore A gigantesca porra. que foi atingida pela neve, pelo vento e todo tipo de Tá ali de castigo. boa. Porém, tal árvore se mantinha em pé, e isso Isso desde os é tempos Yujiro Hama, irmão. antigos. Seu pescoço era extremamente maciço, seus ombros eram enormes, os músculos empurravam sua camisa preta para fora, seu Escruzombrão. peitoral era extremamente A espesso. porra. Era como se uma armadura gigantesca estivesse lá, avisando para não tocar naquele ser. O seu braço era muito grande, suas veias eram como chicote de aço, Que amarrando isso? aquele membro. O seu olhar demonstrava desinteresse de tudo e Olha a todos cara à dele. sua volta. E nessa hora, a cena cortava para a mansão de Tokugawa. Lá, um homem estava Cara é bruto. sentado à frente do anfitrião do mundo das lutas. E Tokugawa Tokugawa. dizia que as novidades chegaram até seus ouvidos. A rocha gigante de Nasu foi dividida ao meio. A Ó. corda de ouro que Quem a fez isso? envolvia foi rasgada facilmente. E Tokugawa perguntava: "Foi você, Kehaya?" E Kehaya respondia: "Quero me desculpar com o senhor, mas aquela pedra não era boa. Ela vomitava um veneno de dentro. Ela levava tudo à sua volta à morte." Tokugawa Que sorria e isso? dizia: "Mas não é por isso que chamam ela da Pedra da Morte? Mas me É. diga, qual era o tamanho dela?" Kehaya ficava confuso e Que é esse dizia: "O Kehaya, mano? tamanho? Bom, eu não sei. Mas não era do tamanho do meu chamado. Afinal, eu sou Kehaya, e Kehaya significa chutar rapidamente." Tokugawa ficava confuso com aquela resposta e Kehaya continuava: "Foi apenas com um único chute." Nessa hora, os olhos de Kehaya regalavam. Ele olhava para o lado e uma aura era sentida do outro lado da porta. E o Jiruhama entrava no salão Monstro. e olhava aquele homem. Kehaya o olhava de volta e o narrador finalizava a página dizendo: "Olhos profundos como os de um falcão, procurando por uma presa." E galera, aqui só uns adendos. Vocês perceberam que o Yujiro está muito maior, o pescoço dele Né? está largo. E o rosto dele, maluco? Olha isso aqui. Mano, olha aqui, do rosto até aqui. A mandíbula do maluco era pra tá aqui, ó. Tipo, mais ou menos aqui, orelha, pá, né? O maluco fez assim, vu. Foi lá atrás, o rosto chega deforma com o poder dele. O cara tá Ele. parecendo um monstro. E Né? outra coisa também é que Ele andou Kehaya, para treinando, quem será? não sabe, é o descendente de Kehaya I, aquele que o primeiro ancestral de Sukuni enfrentou e o Uou! matou. Para quem não assistiu esse vídeo, tá aqui Verdade, no né? Eu tava card. tentando lembrar de onde que era o Kehaya era Kehaya. considerado o homem Então ele mais era forte da isso. Terra milhares de anos atrás. E como podemos ver nesse capítulo, ele teve um descendente à altura. Que Eu isso, hein? adorei esse capítulo. Comentem a opinião de vocês. Se vocês curtiram o Será que vai vídeo, ter coloquem porradaria o dos seu dois? like para ajudar o canal, porque eu já vou indo nessa, galera. Um abraço, fiquem com Deus e tamo junto. Mano, e o Giro Hama tá treinando com o quê? Tá puxando dois avião, é? Você tá louco? Não, vou treinar aqui, vou puxar uns avião aqui, pá. Quem lembra do treino do Senhor Incrível? Lá. Tipo aquilo, tá ligado? Caramba, o cara tá como viúdo, irmão.
tá giga, o cara tá enorme, né? Parecendo alguma coisa aí. Mas, nos comentários aí, será que Kehaya vai lutar contra o Yujiro, né? O descendente lá do primeiro Kehaya que desafiou o Sukune? Será que vai rolar uma lutinha? Porque assim, na história o Sukune ganhou do Kehaya, né? Então, se o Yujiro deu um socão e desmaiou o Sukune atual, o Kehaya também talvez desmaie. Ou será que o Kehaya atual é mais forte que o Sukune, né? Essa é a nossa questão. Mas sensacional, cara. E o Yujiro voltou aí pra obra, né? Mais forte e mais giga do que nunca. Deixa nos comentários o que vocês acham. Espero que vocês tenham gostado. O link vai estar aí na descrição. E ajude a chegar a 10 mil inscritos. Conto com vocês, né? Pra fazer esta... Cara, 10 mil é um valor muito importante. Não só porque eu quero, mas todo mundo que tem um canal, todo mundo que tenta crescer, tenta chegar nesse nome, porque é um valor importante para nós e demais. Beleza? Eu conto com vocês. Vou ficando por aqui. Até a próxima com mais um vídeo.